Olha lá, olha lá o submarino, cara. Olha lá, galera, o submarino. Vamos pular, vamos pular. Vou tentar pegar ele. E aí, galera! Beleza de nada com vocês com mais um vídeo. E olha só a situação que a gente se encontra aqui em Los Santos, malandro. Bom, não sei se vocês viram aí o meu vídeo, eu postei no domingo passado. Eu vou deixar no finalzinho aqui, tá, desse vídeo, então assiste até o final. Como tudo isso aqui começou, galera, como vocês podem ver aí, uma onda gigante, tsunami, né? Inundou Los Santos totalmente, mano. O Franklin conseguiu sobreviver, eu queria até pedir um pouquinho... de paciência e desculpa, né, pra vocês, que às vezes algumas coisas dá errado e quando você vai ver, tipo, você tá pra postar e você viu que deu errado, o vídeo ele ficou um pouquinho, deu um zoom, né, o jeito, caraca, eu não tô conseguindo andar com o barco aqui, velho, eu não tô conseguindo andar com o barco, e galera, a gente tá aqui em Los Santos, olha o que a onda tá fazendo, mano, ela tá me empurrando, olha a situação que se encontra a cidade. Eu não tô conseguindo dirigir. Será que estragou o barco? Será que estragou o barco? Maluco, as ondas tão sinistras. Aí, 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 aí. Caraca, moleque. Ó, essa parte aqui do Franklin, ela é uma parte bem alta. Olha a casa do Franklin ali, ó. Eu já tava quase lá no prédio. Meu Deus, o que aconteceu? E agora? Como é que eu vou sair daqui? Como é que eu vou sair daqui? Eu não tô conseguindo pilotar, sério, galera. Não vai pra frente. E seguinte, eu vou tentar ir mais ali pra parte do... Caraca, eu não... Tinha o carro passando. Meu Deus, eu não... Caraca, que agonia. Vai, aí, vai, vai, vai. Ele começar a andar, ele vai. Aí, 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 aí. Não, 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 enroscou na árvore. Vai passar, vai passar. As ondas não querem deixar eu ir, galera. As ondas... Ai, não, cara. Tá difícil. Tá difícil me livrar. Mano, o bagulho tá tão sinistro que ele me empurrou de novamente pra onde eu tinha pegado o barco. Como assim, Tinato? Você pegou esse barco? No primeiro vídeo eu consegui pegar esse barco aqui pra tentar sair dessa situação que tá horrível, mano. Horripilante. Agora tá indo. Vamos colocar aqui em primeira pessoa. Se liga. O bagulho tá sinistro, cara. Nós não sabemos o paradeiro do Michael. Nós não sabemos o paradeiro do Trevor, mas o que a gente precisa, galera, é de um submarino pra tentar ir por baixo pra ver como é que tá a situação da cidade. Ó, dessa vez eu tô conseguindo ir, ó, o barco conseguiu, tá conseguindo avançar sobre as ondas. Meu Deus, daqui a pouco eu vejo o Gabriel Medina, Kelly Slakers. Caraca, mano. Muitas pessoas morreram, galera. Negócio sinistro, mano. Antes de acontecer o tsunami, houve um terremoto. Porque normalmente o que causa o tsunami é um terremoto, né? Dá uma rachura aí no... Numa ranhura, sei lá como é que chama. No mar e acaba criando ondas gigantes. Foi assim que as ondas atingiram o Japão lá, mano. Bom, a gente tá conseguindo avançar, velho. O barco tá forte, hein? Eu preciso encontrar um submarino. Eu não sei onde eu vou encontrar esse submarino, mano. Se eu mergulhar aqui... Eu acho que esse barco aqui, ele não tem suporte pra aqueles tanques de... Né, de ar, né, mano? Mas a gente vai precisar de um também. Meu Deus, olha só a cidade tá submersa, mano. Caraca, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tempo fechado. Olha só onde a gente tá. A gente tá próximo do Maison Bank. Próximo do centro aqui da cidade. E as ondas continuam devastadoras. Eu não sei como é que esse barco tá aguentando, velho. Não sei como é que esse barco tá aguentando. Mano, as ondas tá muito grande, velho. Mano, se liga. Nem parece que isso aqui é GTA. Bora, um helicóptero. Helicóptero de busca, galera. Helicóptero de busca. Ei, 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 ajuda.
Me ajuda, me ajuda. Caraca, passou um helicóptero de busca aqui. Rapaz do céu. Meu Deus. Onde tá aquele prédio que tem aquela construção? Velho, eu vou tentar ir lá, galera. Vou tentar ir lá. Naquele prédio que... em construção. Mano, as ondas são muito grandes. São muito grandes. Olha isso, cara. Muita coisa tá inundada aqui. Ali. Vamos tentar chegar nele. Eu não sei se vai dar bom, porque eu vou pular, mano. Olha o prédio, o Maze Bank, velho. Boa. Talvez a gente encontre um submarino. Vai. Aí. Chegamos nele, galera. Eu vou tentar pular aqui. Caraca, moleque. Olha isso. Será que eu consigo? Será que eu vou conseguir, mano? Pode dar muito ruim isso, velho. Pode dar muito ruim. Ó, a gente conseguiu passar aqui do lado dele. Boa. Muito bom. Vamos tentar subir nesse prédio. Vou pular, vou sair do barco aqui. Ó, esse lado aqui eu acho que a gente consegue. Caraca, Franklin. Olha o prédio, galera. Meu Deus. Vamos lá. Será que eu consigo entrar aqui? Não dá, tá fechado. Caraca, olha a cidade, malandro. Eu precisava encontrar o submarino, mano. Como que eu vou encontrar o submarino nessa situação? Bom, primeiramente, vamos tentar subir nesse prédio. Ó, talvez a gente consiga subir pela torre aqui, ó. Vamos lá. Vou tentar subir pela torre. Ei. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. A gente vai conseguir. Boa. Sobe, Franklin. Sobe. Ó, galera, conseguimos. Vai. Meu Deus. Conseguimos. Caraca, yes. Conseguimos subir, galera, no prédio. Meu Deus, cara. Vocês vão ver daqui de cima como tá crítico a situação de Los Santos, manos. Meu Deus. Olha isso, olha o nosso barco. Caraca, a cidade tá irreconhecível. Irreconhecível, mano. Caraca, vamos subir lá no topo. Aqui a gente já tá livre de qualquer risco. Cacete de agulha, mano. Rapaz, isso aqui é grande, hein? Galera, conseguimos chegar aqui no topo. Agora eu não sei como é que eu vou pular lá no prédio, cara. Vai dar ruim, mano. Será que tem um paraquedas aqui? Olha, tem um paraquedas, mano. Tem um paraquedas aqui, ó. Deixa eu pegar ele. Boa. Caraca, moleque. Olha isso. Dá pra subir aqui? Não quero subir. Iniciar para que não. Vamos tentar pular ali no prédio, galera. Meu Deus, cara. Olha isso. Caraca. Vou pular. Abre o paraquedas. Galera, eu não sei o que fazer, velho. Eu subi aqui. Olha lá o submarino, cara. Olha lá, galera, o submarino. Vamos pular. Vou tentar pegar ele. Certo que a gente ia encontrar um desse aqui, porque a água subiu. Vamos ver se a gente consegue pegar ele, mano. Vamos ver se a gente vai dar conta de pegar ele. Ainda bem que a gente tem paraquedas. Esses prédios tudo tem, velho. Cadê? Nossa, eu caí quase em cima.
Boa. Vai, nada, nada, Franklin. Vamos tentar pegar ele, vamos tentar pegar ele. Caraca. Cadê, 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 cadê? Meu Deus, cadê? Ah, eu vou tomar uma barcada na cabeça. Onde tá, onde tá? Caraca, que loucura. Aqui, galera. Ai, meu Deus. Como é que eu vou subir nisso? A água tá muito forte. Vem, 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 submarino. Caraca, ele tá batendo. Sobe, sobe, sobe. Aí, aí, aí. Vai, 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 Franklin. Entra, entra, entra. Ai. Entra. Cabaço. Cara, não tô nem acreditando. Fecha, fecha. Meu Deus, não tô nem acreditando. Caraca. Caraca. Eita. A onda tá me jogando pra baixo. Galera, estamos debaixo do mar, velho. Oi. A onda me joga, velho. Galera, conseguimos controlar ele aqui, ó, no fundo do mar. No fundo da cidade, né? Tá difícil controlar esse bicho aqui, mano. Ah, explodiu, velho. Caraca, mano. Infelizmente não dá, cara. A água puxa pra baixo. Ah, vamos tentar lá na casa do Michael pra ver. Já que a gente tem o equipamento de mergulho. Mano, ele puxa muito pra baixo com tudo. Caraca, olha isso. Já tá sem luz aqui, mano. Nossa, velho. Tem uns carros que... Os carros estão colados no chão, mano. Como assim, cara? Aquilo crazy. Olha isso. Olha os carros, velho. Quando eu chego, parece que quando eu chego perto... Ah lá, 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 lá. Mano, quem tá na casa do Michael? A gente não conseguiu ir de submarino, cara. Não sei porque ele desce com tudo e bate e explode, galera. Será que é a força da natureza, das ondas, da água? Mas a gente tem um mergulhador. Bom, a casa do Michael tá ali. Galera, chegamos aqui, ó, na casa do Michael. Caraca, olha o carro aqui, mano. Meu Deus. O que é aquilo ali? Olha o portão abriu. O portão tá funcionando debaixo d'água. Caraca, o carro da Amanda. Meu Deus. Será que eu consigo entrar aqui? Eu não sei se... Eu acho que a porta não abre pra mim. Vamos ver. Abriu! Caraca, moleque. Que isso? Tá dizendo que ela tá morta. Mas como assim? Olha lá, olha lá. Ué, ué. Caraca, que bizarro, mano. Olha só, galera. Vamos lá no vamos lá no strip club pra ver como é que tá. Caraca, ela tá morta, galera. A Tracy tá morta. A coisa também, porque apareceu pra me reviver, mas ela tá fazendo assim, ó. Lá debaixo d'água, o espírito. E o Jimmy. Caraca, vamos lá no strip club pra ver, velho. Meu Deus. Aí, o Jimmy. Tá morto também? Caraca, moleque. Não tô entendendo nada. Caraca, cadê o Michael, velho? Olha lá, tá aparecendo o teto. Meu Deus. A família do Michael todos morreram afogados, não conseguiram sair, velho. Ah, mano, tá ali, cara. Que loucura.
Ela estava aparecendo pra mim reviver ela. TV tá ligada, TV é a prova d'água. Galera, seguinte, vamos lá no clube de strip pra ver como é que tá lá, cara. Chegamos aqui, eu não sei como é que o Franklin tem tanto fôlego assim, mas beleza. Ele tirou lá o negócio de... O hidrante lá, não sei como é que chama. Vamos ver como é que tá aqui dentro. Caraca, não tem ninguém, velho. Meu Deus. Olha isso, cara. Minha nossa. Galera, o negócio é o seguinte. Se vocês quiserem que eu explore mais aqui Los Santos Inundada, eu vou tentar colocar um controle aqui pra mim tentar guiar o submarino com uma melhor perfeição. Eu trago um próximo vídeo pra vocês, aonde vocês querem que eu vá. Olha só como é que tá aí o clube de strip, velho. Completamente inundado. Pode ser que no próximo domingo eu trago esse vídeo, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado pela moral, por assistir. Até uma próxima e fui!